Buenos días, ¿cómo están? Espero que bien. Vamos a iniciar nuestra live. Mi hija se está despertando. Hola Rúbila, bienvenida. Ayer yo me retrasé un poquito, pero hoy vamos a seguir con las letras del alfabeto en español. Hoje a letra N em espanhol. Aqui sempre, né, no embalo da minha filha. Essa hora ela tá dormindo. Dormiu de novo. Buenos dias, Cacau. Bem-vindas à live de hoje. Vamos aprender o som. O som da letra N. Gente, aprender pronúncia do alfabeto. Buenos dias. Aprender pronúncia do alfabeto é um exercício físico mesmo, mais do que intelectual, mais do que aprender como se fala, é ensinar a língua como se fala. Porque falar é uma prática constante. E a língua, ela é um músculo. E os nossos músculos, eles têm consciência, sabia? Que os nossos músculos, eles têm consciência muscular. É o nome da consciência que eles têm. Ou seja, se tu repete muito um exercício, com o tempo, esse exercício vai ficar fixado na memória muscular. É igual caminhar. Hoje a gente não precisa pensar muito para caminhar, porque a gente já tem a consciência muscular, sabe? Os músculos já sabem como caminhar. Assim como falar, por exemplo. Assim como um boxeador, por exemplo. O boxeador, ele precisa repetir muito os exercícios dele, né? De soco, né? Por quê? Porque ele precisa de um reflexo mais rápido que o próprio pensamento na hora, né? Para poder dar o soco. Então, não sei se fica mais rápido que o próprio pensamento, mas o mais rápido possível ele precisa dessa resposta do músculo, entendeu? Então, até o cérebro perceber que precisa dar um soco e mandar a informação para o músculo, leva tempo, e esse tempo pode ser fundamental assim, para ele levar um nocaute, por exemplo. Então, ele treina bastante, repete várias vezes aquele exercício para desenvolver essa consciência muscular. E na hora, ele age por reflexo. Sabe aquele reflexo de quando tem alguma coisa caindo na tua direção e tu te desvia? Então, isso é a chamada consciência muscular, entendeu? Então, quando se trata de pronúncia, a gente tem já a nossa consciência muscular. Porque se eu abro e fecho a boca aqui, ó, é devido aos músculos que eu tenho na face, que eles se mexem e me ajudam a controlar a minha boca. Todo o nosso corpo é assim, é controlado pelos músculos e tendões que passam a informação, né? Mas os músculos é a parte que faz o movimento. Então, a gente precisa desenvolver essa consciência muscular para falar um outro idioma também, porque nós não estamos acostumados. Entendeu? Nós estamos sim acostumados a falar nossa língua nativa, nossa língua materna. E é por isso que é difícil muitas vezes a gente mudar um hábito, mudar uma forma de falar. E como é que a gente faz isso? Com repetição. Por isso que aprender pronúncia é mais um exercício físico do que intelectual. É mais repetição mesmo. E por ser um exercício físico, todo exercício físico a gente precisa o quê? Fazer alongamento antes.
A Rúbila que está acompanhando aqui desde o começo, não sei se tu já percebeu, já sentiu, Rúbila, depois de fazer umas práticas de exercício. Aqui eu faço bem pouquinho. Durante as minhas aulas a gente exercita bem mais vezes. Até para ter um aprendizado mais rápido. E aí, às vezes chega a doer o maxilar, sabe? Chega a ficar doendo aqui essa região. Não sei se vocês já sentiram isso. Talvez, olha aí, ó, já sentiu. Porque é um exercício. E aí a gente precisa fazer uns alongamentos, tá? Antes de começar a fazer as práticas, quando você for praticar bastante, é bom fazer esses alongamentos para também conseguir desenvolver melhor, porque além de alongamento, a gente faz um aquecimento. Teve vezes de alunos meus não estarem conseguindo falar uma palavra com R, por exemplo, alrededor, e eu disse, peraí, a gente não fez o alongamento, bora alongar, bora aquecer, e depois desse alongamento e aquecimento a pessoa conseguiu reproduzir essa palavra. Olha que legal. E aí, a gente vai praticar aqui agora esses alongamentos, tá? Não vale sorrir de mim. Pega um espelho, se possível, tá? Pega um espelho para você ficar se olhando e começar a fazer uns alongamentos. Ai, muitas gracias, mi pelo es hermoso, muchas gracias. Yo no hice nada en él hoy, está así. Me gustaría de hacer unos peinados distintos, pero ya no tengo tiempo. Minha filha não está me deixando tempo. Mas sabe o que é legal da maternidade? É que a gente não tem tempo. E olha que legal, a natureza, ela se encarrega de cuidar do nosso cabelo e da nossa pele nesse período. Porque exatamente no período da gestação e da pós-gestação, a nossa pele fica mais saudável, fica mais bonita, o nosso cabelo também. Que legal, né? A natureza é maravilhosa. A gente não tem tempo, então peraí, eu vou dar aqui uma pele linda para essa pessoa e um cabelo maravilhoso. Porque como começou minha gravidez, o meu cabelo tava tão hidratado, tão lindo. Aí eu, finalmente as hidratações que eu fiz a vida inteira tá dando resultado. Fui falar pra minha mãe, a minha mãe falou, isso daí, ó, é cabelo de bebê que o povo fala. Que nesse período fica tudo lindo. Minha pele nunca mais deu espinha, nunca mais deu cravos. É maravilhoso. E aí, bora lá, fazer os exercícios. Alongamentos primeiro. A gente vai começar alongando o maxilar, essa região aqui, ó. Assim, ó. Alonga aí, como se estivesse... Bora mascar uma carne bem dura. É isso mesmo, é esses alongamentos, ó. Acho que o Vitor não tá ouvindo. Amor? Oi. Seu Raimundinho chegou. Volvi. Então, próximo alongamento, sorriso e beijinho. Tô fazendo, pode ser que doa aí, tá? Mas é assim mesmo, já tá começando a mexer, alongar. Não sei se o ouvido de vocês tapa igual o meu. Agora vamos pra língua, já alongamos aqui os lábios, o maxilar. Bora alongar a língua? Vou falar primeiro em português. Você vai tocar a ponta da língua no seu nariz. Ou tentar, né? Se você conseguir, me avisa. Agora aqui, ó. Nel mentón.
e na ponta do queixo. E fica revezando. La punta da língua na nariz, la punta da língua no mentón, la punta da língua na nariz, la punta da língua no mentón. Oi, Carla, bem-vinda, Carla. Estamos aqui fazendo uns alongamentos para praticar pronúncia. Eu não fixei aqui o comentário. Aqui, ó. Vamos aprender hoje o som da letra N. E antes estamos aprendendo o som, estamos fazendo uns alongamentos para não distender nenhum músculo, para acordar toda essa região que vai fazer um novo exercício. Porque pronúncia é exercício físico. Antes de ser intelectual, ele é primeiramente físico. Tá bom? Bora lá. A gente faz aqui agora o da língua, né? Que estávamos alongando a língua. Agora, bora começar o aquecimento. Alongamento, a gente estende o músculo. Aquecimento, a gente faz esses movimentos assim, ó, de repetição frenético, que é aquecimento. Então, bora fazer aqui o som do R. Eu quero saber quanto tempo vocês conseguem fazer esse exercício aqui e me fala quantos segundos ou minutos. É assim, você vai puxar o seu ar e vai fazer o choro do Kiko. Certo? Você precisa ter ar no pulmão para fazer isso, por isso, primeiramente, você puxa. Depois você solta. E esse som só vai acontecer enquanto você tiver ar no pulmão. Então, você tem que estar sempre expulsando o ar e deixando a língua vibrando. Que aí você vai conseguir fazer esse movimento. Certo? E aí, eu quero que vocês façam aí também. E me dizem quanto tempo vocês conseguem. Quer fazer comigo? Bora conferindo. 1, 2, 3 e... Olha aí, eu consegui 4 minutos e meio, 4 segundos e meio. Tudo bem se você não conseguiu nem um segundo. Tudo bem se você conseguiu 1, 2 segundos. Porque isso é um exercício, é uma prática. E como eu acabei de manhã, ainda não fiz os aquecimentos direitinho, ainda não falei muito hoje, não estou conseguindo muito tempo. Também nunca mais fiz exercício de canto. Esses exercícios aqui que eu estou passando para vocês são exercícios de canto, tá? Maravilhosos, maravilhosos. E também são exercícios para aprender um idioma, também são exercícios para aprender a falar. Por exemplo, não sei se vocês sabem, mas o meu irmão ele teve um AVC recentemente e graças a Deus ele já saiu do hospital. Olha, conseguiu 3 segundos, Rubila, que bueno. Sigue praticando, sim, todos os dias, para conseguir sempre o máximo possível. O meu irmão ele saiu do hospital, mas teve AVC, então ele está reaprendendo a falar. E ele está fazendo esses exercícios também para alongar, para aquecer e para relembrar os músculos, a consciência muscular de falar, entendeu? E aí, é isso. Bora lá. O som do R, praticaram? E as outras que estão aí online? Conseguiram fazer esse som? Quanto tempo? Bom? Muito bom. Agora deixa eu ver um outro exercício para letra... Bora praticar aqui... O L, como o L já passou... Ah, que bueno, que bueno. Agora, depois de aquecer a língua, a gente passa para o som das letras que a gente precisa
desenvolver a consciência muscular. Se você tem dificuldade com a letra L, que os alunos costumam ter, vai lá e pratica. Al, el, il, ol, ul, certo? Se você tem dificuldade, por exemplo, com a letra R, vai lá e pratica. Ra, re, ri, ro, ru. Oi, Natan, bem-vindo! Estão aqui fazendo aquecimento, alongamento, já fizemos alongamento e aquecimento para começar a praticar a pronúncia. É importante, antes de você iniciar, essa é a primeira etapa, né? De se aprender um outro idioma, é vencer a barreira da pronúncia. É conseguir falar as letras, as palavras, né? A outra etapa é o vocabulário. Então, eu estou aqui neste intensivo ensinando a pronúncia. E já foram altas dicas que estão postadas no meu feed, que você pode ir lá e acompanhar, tá? E lembrando que não vai ficar para sempre lá postado, então aproveitem. É só até esse período do intensivo. Uma letra por dia. Estamos na letra N hoje, praticando o som da letra N. E, para quem não sabe, amanhã vai ser a letra N, tá? Que é aquela letra... Deixa eu ver se tem aqui. Tem. É essa letra bem aqui, ó. Acabei de colocar no comentário. La N, que é diferente da letra de hoje, que é o nosso conhecido N. Então, a letra N, lá, N, é assim, ne, é seca, ne. Enquanto que a de amanhã vai ser nhe, nhe, nhe. É o nosso som do NH. Só que para eles têm uma letra específica, que é esse N, com o acentozinho em cima, que é uma letra, não é um acento, faz parte da configuração da letra. Hoje é a letra N, então eles diferenciam bastante. La N de la N, tá? Então não se confundam, que hoje a gente vai praticar o som da letra N, N. E ela vai sempre ter esse som seco, por exemplo, nuvem, neném, nena, que mais? Outra palavra com na, nada, nada. Repita aí, nada. A gente já repetiu, já aprendeu o som da letra D, então vai lá. Nada, nada. Com NE, nenê, neném. Com NI, nido, nido, que é ninho de passarinho. Nido, nido. NO, no, no me gusta nada. No, que é o não. E nu, nunca, nunca, nunca. Certo? Não tem segredo o som da letra N, tá? Só não confundir com la N, que é importante. E também, lembra que nós estamos lá na letra A? A gente estudou que o A, antes da letra N, não fica an, né? Vocês lembram, né? Se não, vai lá, repete e aprende de novo, porque é importante essa questão. Então, como é que a gente faz o som do N? Então, antes da palavra... Bora ver a palavra Amanda. O nome próprio Amanda. Lembrando que nome próprio a gente pode falar na nossa pronúncia original, nativa. Mas deve ter Amanda na Espanha, então bora falar o nome da Amanda de lá. Amanda. A gente fala o som do A, depois a gente acrescenta o som do N. Como é que fica isso, professora? Fica assim, ó. Amanda.
Entendeu? Depois que a gente coloca o sabe? O N, ele é essa nasalização, assim, an. É o som do N. O M que nós estudamos ontem era o Esse é o som do M. Lembra que vogais são sons. Consoantes são obstáculos para os sons. Então, se eu tenho uma vogal, as vogais A, E, I, O, U, eu tenho os obstáculos para esses sons. Ma, me, mi, mo, mu. Obstáculo N. Obstáculo M. Agora o N. Na, ne, ni, no, nu. Esse é o obstáculo. Ou seja, o N é esse som n. E aí, para falar a palavra Amanda, engasguei. Amanda. Amanda. Pratica aí. Amanda. Bien? Deu para entender? Comenta aqui se deu para entender. Ficou alguma dúvida? Me lembra aí palavras com N pra gente praticar. Se tiver alguma dúvida, como é que se fala tal palavra? Ou palavras que tem o N antes do A. Que aí a gente pratica mais um pouquinho. Mas lembrem-se sempre disso, de fazer esse alongamento antes. E também lembrem-se de que, bueno, lembrem-se sempre que antes de você falar, eu postei ontem isso, antes de você falar fluente, falar bonito, você vai falar feio. Antes de você falar frases, você vai falar palavras. E antes de falar palavras, você vai falar sílabas. E antes de falar sílabas, você vai falar letras, que é para poder aprender. É esse movimento, é esse o exercício que as crianças fazem, inclusive. Esse processo de aprendizagem de uma língua estrangeira, a gente, enquanto professor e enquanto estudiosos do ensino e aprendizagem de línguas, a gente entendeu que o melhor caminho é o caminho natural. É o caminho que os bebês fazem ao aprender. Então, primeiro a gente aprende a falar os sons da língua, certo? Para ter uma competência linguística de falar o idioma. A partir do momento que você é competente em falar esse idioma, você vai desenvolver a habilidade de falar outras palavras. E aí você aprende vocabulário, entendeu? E na prática você vai se tornando fluente nesse idioma. Bueno, mucho gusto tenerlos hasta aquí, hasta ahora, hasta este momento. Y espero que tengan aprendido mucho con la letra N. Mañana tendremos la letra ñ. No perca la clase de mañana a las 9. Espero que tenham entendido. Para quem não entendeu, eu vou repetir em português. Amanhã nos vemos às 9 horas aprendendo o som da letra ñ em espanhol. Hasta mañana. Besitos. Besitos, besitos, besitos.